Boa tarde a todos. É um imenso prazer. Cumprimento a mesa aqui na presença do presidente. Cumprimento a todos. Eu ia dizer que normalmente quando eu venho nas entregas de carteirinha, o presidente me passa a palavra. Agora o mestre de cerimônia me passou. Eu até acho que é por consideração à idade, porque tem 47 anos de mercado imobiliário e já tem alguma história para contar, né? E quero dar os parabéns aos nossos colegas, porque se escolheram a profissão certa, escolheram uma profissão que se trabalha pouco e se ganha muito. Então todos escolheram uma profissão certa. Primeiro de abril foi ontem, foi hoje. Foi ontem, primeiro de abril. Mas eu fiz algumas anotações aqui para falar que eu acho interessante falar para vocês, porque a idade já não me permite mais lembrar de tudo. E eu acho que são coisas importantes que não podem passar desapercebidas. Primeiramente, dizer que a gente tem que amar o que a gente faz. Amando o que a gente faz, a gente não trabalha. A gente se diverte e ainda ganha para isso. Então, a primeira coisa que eu gostaria de dizer para vocês, amem o que faz. Eu estou há 47 anos no mercado imobiliário, amo o que eu faço, na área de locação, condomínios e vendas, e até acho que é por isso que deu certo, né? Agora, quem não gosta do que faz, troca de profissão. Pode trocar, sem problema nenhum. Só não pode sofrer. Porque a vida é para ser vivida e não sobrevivida. Então, a primeira dica que eu daria. Segunda, não olhar o cliente como no bolso dele ou na comissão, pensando na comissão que vai ganhar. Pense sempre em atender as expectativas do cliente. O que ele vai dar de comissão é uma consequência. E o cliente, assim como nós, sabe quando alguém quer empurrar uma mercadoria que não nos interessa, por pensando na comissão. O cliente é muito inteligente. Hoje em dia, ser corretor de imóveis é uma valorização muito grande da classe. Vocês não pegaram isso, mas há 25, 30 anos atrás, eu tinha vergonha de dizer que era corretor, advogado e dono de imobiliária. Aí a pessoa segurava os bolsos achando que ia bater a carteira. Então, felizmente, mudou isso muito radicalmente devido ao Cresci, aos imóveis, às entidades todas, aos Sindicom, que valorizaram a profissão e hoje a gente diz com maior orgulho que a gente é corretor de imóvel. Ser corretor de imóvel é orgulho hoje, né? Hoje é muito mais fácil trabalhar do que 10 anos atrás, do que 5 anos atrás, do que 20 anos atrás. Hoje nós temos muitos recursos, nós temos sistema financeiro, nós temos consórcio, nós temos a internet. Um cliente te liga por busca no Face dele ou no Instagram dele, se ele é colorado, se ele gosta de animais, se ele é gremista. Enfim, tu sabe toda a vida, todo o gosto e toda a família, e toda a história da pessoa que está te ligando. Antigamente a gente não sabia nada. Então, a gente tem que usar e abusar da tecnologia. Porque a tecnologia é em nosso favor, e hoje é um caminho sem volta. Temos que investir muito na tecnologia. Botar o computador a trabalhar para nós, e não nós trabalhar o computador. Essa é a minha sugestão. Quando for sair para mostrar o imóvel, não vou mostrar o imóvel, o corretor tem que ter atitude. Eu vou vender o imóvel, não vou mostrar o imóvel. Se mostrar o imóvel, até meu filho de 13 anos mostra. Agora, vender é outra coisa, é questão de atitude. Com relação à disciplina no horário, isso é muito importante. Eu bato muito na minha empresa disciplina horário. Se é às 9, é às 9, não é 9:01. Vou dar como exemplo para ficar registrado um exemplo na memória de vocês. Eu marco, porque eu estou em reunião, peço para um colega mostrar uma cobertura às 10
horas da manhã na Bela Vista, de 3 milhões de reais. E ele está no centro. Ele se programa para sair 9h30. Ele vai chegar até as 10 horas na cobertura? É bem provável que sim, se tudo correr bem. Mas ele não contava que deu uma batida feia ali no túnel. E aí começa o problema. O cliente que vai comprar uma cobertura de 3 milhões de dólares parte do princípio que é uma pessoa ocupada, que é uma pessoa de muito dinheiro, uma pessoa cheia de responsabilidades, organizada, porque não tem quem seja rico que seja desorganizado. Não existe isso. A pessoa organizada, ele se organizou na agenda concorrida dele para chegar 10 minutos antes das 10 horas. Ele chega. E aí ele fica. Existe uma síndrome da venda que a pessoa fica escolhendo um motivo para não comprar um imóvel ou para barganhar preço. É uma síndrome. Aí ele fica ali 10 minutos já pensando, quer ver que esse corretor vai ser que nem no imobiliário que vai me deixar esperando, porque para ele 2 minutos é muito. E mesmo não sabendo se o corretor vai chegar até as 10 horas, mas já fica imaginando. Vem cá, como é que eu não tinha percebido que não passa ônibus nessa rua? Como é que as minhas 10 serviçais vão trabalhar? Poxa, não tinha visto como a prefeitura está conservando mal essa rua, não, cheio de buraco. Olha para o lado de uma casa de umbanda que deve bater tambor a noite toda. E aí ele já se munde de informações negativas. Felizmente o acidente lá não deu morte. Se dá morte leva 7 horas até o Ouvinho ML. Liberaram e ele chegou 10h01. É atraso? 10h01. Mas dizem que o relógio da família da mais unida que tem, né? Um pode ser 10h01, outro pode ser 10, o outro pode ser 9h30, enfim. Essa por quê? Porque ele vai se denunciar. Quais são as duas primeiras palavras que ele vai dizer para o cliente? Desculpa o atraso. Ele vai dizer que está atrasado. Como é que vai querer vender uma cobertura de 3 milhões de dólares chegando atrasado pedindo desculpa? Primeiro lugar por isso. Aí ele vai abrir a porta. Aí não abre, a chave está dura, não abre. Mas ele consegue entrar. Aí ele vai abrir a janela, cai a janela. Tem cupinzinho básico na cozinha. Se a dona encrenca estiver junto, pode ter certeza que está derrubada a venda. Só por aquele cupinzinho básico. Então, o corretor ele tem que se programar e tem corretores e corretores. Corretores que vendem e quem quer vender. Entendeu? Quem quer vender. Mas não vende nada. Então, se o corretor chegar antes do imóvel, que ele nem conhece, e o corretor anterior fez um pipi lá, esqueceu da descarga 10 dias, fica aquele cheiro horrível. Passa um bom ar. Nós temos na empresa lá uma pastinha que eu chamo de pastinheiro. Uma pastinha que todo corretor tem que ter dentro do carro. O que é pastinheiro? Dar dinheiro. Tem fita métrica, tem bússola, tem bom ar, tem uma vassourinha, tem uma pazinha, enfim, tem tudo que precisa, uma pata de uma gaiva. Por quê? Aí chega, tá, o corretor fez pipi lá, chega lá, descarga e bota um bom ar. Tem cupinzinho básico, tira, isso é enganar o cliente. Eu estou falando de uma cobertura de 3 milhões de dólares, que custa uma porta interna R$390. Entendeu? Então se prepara. Aí Dona Engrenca chega com o marido na síndrome, né? Daquela de não comprar. E aí diz, ah bem, eu acho que a nossa cama king size box não cabe nesse quarto. Aí o corretor, que é corretor, tira dentro da pastinha vitamétrica, que tamanho é a sua cama, né? Tanto por tanto. Mede ali na hora. Diz, olha, cabe, ainda dá para deixar separado da parede e o casal correr pelado na volta. Isso é venda.
Isso é corretor. Não é aquele que fica gaguejando ao responder alguma coisa. Então, nós, e aí esse corretor, ele fez pós-graduação, estudou 24 horas, trabalha 24 horas? Não. Não, ele só tem atitude. É isso que tem que ser feito. Porque o bom corretor faz o que o outro não faz, deixa de fazer. Essa é a diferença. Agora, sempre na corrida, nunca tem tempo, sempre chegando atrasado, nunca vai vender nada mesmo. Outra dica importante, na síndrome da venda. Tem um imóvel que está para vender há 6 meses e não aparece nenhuma vítima. Lá pelas tantas aparece uma vítima que quer comprar. Aí tu liga para o proprietário, é a síndrome da venda. Ele acha que está torrando o imóvel que já, por isso surgiu e faz uma vítima. Então ajuste com, faça uma pré-venda. Eu sou da imobiliária tal, da empresa tal, estou ligando para saber se esse imóvel ainda está à venda, porque eu vejo que está aqui no nosso quadro e tal. Quero só atualizar os valores. Aí o cliente vai falar, bom, mas 6 meses está aí. Pois é, está 6 meses, mas o senhor não falou comigo. Agora eu vou atrás de alguém que realmente vai querer o seu imóvel. Deixa comigo. E já tem essa pessoa, não manda. Entendeu? Acerta valor, acerta tudo. Está por esse valor, tudo? Sim. Aí, isso de manhã, de tarde, liga para o cliente, diz, ó, vou marcar a visita para o cliente vendedor, né? Conseguir uma vítima para ver o seu imóvel conforme prometido. É assim, e aí vende. Porque se deixar para ver na hora, ele já vai querer um valor maior, que não está à venda, enfim, vai inventar um monte de história. Isso é muito importante e faz. Evita perder tempo. Outra coisa, quando a gente for visitar um imóvel, mesmo que seja eu que vou mostrar amanhã às 10 horas, sempre diz para o cliente, nós chegaremos aí amanhã. Porque vocês estão falando em nome da empresa, não em nome pessoal. Quando a gente fala em nome da empresa, a gente fala na primeira pessoa do plural, nós, porque é a equipe, é a empresa, não é eu. Isso é muito importante para mim. Porque se é uma coisa minha, pessoal, tudo bem, mas se é nome da empresa, sempre é nós. Outra coisa importantíssima que eu acho, que eu particularmente valorizo muito, é a data de aniversário. No dia do aniversário, liga para o cliente de vocês para nós falarmos só para isso. Não para oferecer isso aqui, não faça nenhum jeito, o banco me fez esse ano. Me ligou, fiquei super feliz, falamos meia hora, e no final da conversa, ele estava só ia me esquecendo. Está com crédito aprovado aqui para caso querer te dar um presente. Aí eu vi que o interesse foi dinheiro. Perdeu tudo o sentido. Então ligue para a pessoa, dê os parabéns. E diga que está esperando o convite para a festa e pronto, só isso. Isso faz a diferença porque entra na emoção do cliente. A gente tem que entrar na emoção do cliente. Com relação a participar dos eventos do Cresci, participem, porque eu vejo pelos meus corretores, a gente fez uma palestra aqui e ia dizer que o Cresci é muito mais do que vocês imaginam. Porque eles pensavam que o Cresci era só para contribuir anualmente. Porque a contribuição é muito cara e o Cresci não faz nada. Ao contrário, nós estamos sempre trabalhando para vocês. E outra coisa, a contribuição não é determinada por nós aqui. Ela vem por ordem do COPES, que é acima de nós, de Brasília, e não tem como a gente diminuir. Se eles disserem que tem que parcelar em 10 vezes, é 10 vezes, não, é 11. Mesmo que a gente tenha vontade, a gente tem que seguir as instruções do Cresci. Então é muito importante a participação de vocês, e aqui a gente trabalha e muito em benefício do corretor, criando alternativas para facilitar a vida do corretor. Em suma, eu já falei muito, eu só gostaria de dar novamente os parabéns aos formandos, dizer, desejar tudo de bom
porque é uma profissão excelente. Eu estou há 47 anos no mercado e cada vez mais apaixonado por cada contrato que se fecha, não pelo dinheiro de mim, também é bom, mas porque alguém está vendendo e quer investir no outro, ou comprar outro imóvel, ou investir para o filho, ou investir para ele, e alguém está comprando para ir morar. Então a gente realiza sonhos. E ainda não é sentado numa sala fechada, não, a gente respira ar, a gente conhece médicos, engenheiros, advogados, arquitetos, todas as profissões. Então, só é tudo, eu sou suspeito de falar, mas eu acho que é tudo de bom. Tá bom? Muito obrigado, já falei demais. Boa tarde, pessoal. Uma satisfação, uma alegria estarmos aqui realizando essa solenidade de entrega de credenciais aos novos colegas corretores de imóveis, às novas colegas corretoras de imóveis. Quero cumprimentá-los todos, mas em especial também aqui fazer uma saudação aos amigos e familiares que alimentam essa solenidade. Muito obrigado por terem vindo também aí prestigiar os nossos corretores. Quero hoje, né, reafirmar aqui que vocês saem daqui com o direito de receber os honorários de vocês. Né? Vocês saem daqui com o direito de abrir as imobiliárias de vocês e se realizarem plenamente, pessoalmente, profissionalmente, nessa profissão maravilhosa que vocês escolheram. Me permito aqui, inicialmente, saudar a Pâmela, né, nossa geramentista. Cumprimentando a Pâmela, quero cumprimentar todas as colegas corretoras que receberam as suas credenciais. Hoje, casualmente, as nossas representantes da gestão estão no Mato Grosso, né? Nós estamos com um evento das corretoras de imóveis, mas em todas as instâncias deliberativas da nossa gestão, nós contamos com valorosas colegas corretoras de imóveis. Na comissão de ética, no conselho fiscal, na turma julgadora, na comissão de conciliação, na diretoria. Então, desde o início da nossa gestão, nós assumimos em 2016, com muita honra, estamos no terceiro mandato, fomos reeleitos com 70% dos votos da categoria e criamos a vice-presidência de integração feminina.
E, inclusive, tivemos neste mês de março, por ocasião do 8 de março, que é o Dia Internacional da Mulher, o 6º Encontro Estadual de Corretoras de Imóveis. E já faço o convite aqui para vocês participarem do 7º, que será em março do ano que vem. Quero aqui também, de maneira muito especial, fazer uma saudação ao Júlio, que é nosso conselheiro federal, que representa o Rio Grande do Sul, lá em Brasília. Mas você sabe que existem muitas leis que tramitam no Congresso, que dizem respeito, né, à nossa profissão, umas do nosso interesse, outras nem tanto. Então é importante que a gente tenha essa visão estratégica de acompanhamento que acontece a respeito da legislação, e isso é feito pelo Conselho Federal de maneira minuciosa, criteriosa. Inclusive, vocês vão estar recebendo a agenda legislativa eletrônica em seguida e também por mensagem, porque ali estão em debate questões, por exemplo, como o despejo extrajudicial, né, está em apreciação do Congresso, a redução da fração rural para meio hectare, por exemplo, né, entre tantas outras situações que envolvem, por exemplo, a avaliação de imóveis, né, que existe uma discussão entre os engenheiros e os corretores, entre tantas outras situações que dizem respeito aí a esta atuação do Conselho Federal. Então a gente faz esse registro aqui, esse agradecimento ao Júlio, né, e traz a vocês também o conhecimento a respeito dessas pautas nacionais, a nossa relação com a Caixa Econômica, a venda dos imóveis retomados da Caixa e tantos outros regulamentos que dizem respeito à nossa profissão. Quero fazer uma saudação aqui também ao nosso vice-presidente Naor. Quero fazer, saudando o Naor aqui, fazer menção também à nossa fiscalização. Nós somos profissionais liberais. O corretor de imóveis, ele só recebe mediante produtividade. Então, é fundamental que o Cresci possa trabalhar para que vocês atuem no mercado sadio. Vocês vão ver, o Júlio falou aqui no advogado, né? Só faz audiência no fórum quem é advogado. Só opera, só faz uma cirurgia no hospital quem for médico. Só assina um RT quem for engenheiro. E a intermediação imobiliária, ela é prerrogativa do corretor de imóveis. Então, quero dizer a vocês que na última análise de desempenho realizada pelo Conselho Federal, o Cresci do Rio Grande do Sul ficou em primeiro lugar. Nós tiramos primeiro lugar com a melhor fiscalização do Brasil, tanto no desempenho coletivo como no desempenho individual. Melhor fiscal do Brasil, fiscal Leandro, de Capão da Canoa. Então, para a gente traz assim, em primeira mão essa informação, para que vocês vejam que realmente a gente leva muito a sério essa questão, né, da regulação. É muito difícil ter que, às vezes, enfrentar um zelador, um porteiro, um síndico de prédio, alguém que não é corretor de imóveis, e nos está tirando, muitas vezes, o pão de cima da mesa. Quero fazer uma saudação muito especial ao diretor Antônio, também aqui nosso diretor secretário. Hoje vocês receberam a carteira PVC, mas também está à disposição de vocês a nossa carteira digital. Então, hoje, a modernidade já está também à disposição dos corretores de imóveis. Então, fica para trás nenhum outro documento, né, como é o caso da carteira de motorista. A gente sabe que, muitas vezes, o corretor vai mostrar o imóvel para ingressar no condomínio, ele tem que mostrar que é corretor de imóveis. Então, essa é uma carteira prática. Hoje em dia, até muitas pessoas nem usam mais a carteira de pouso, né? Está tudo no celular. Então, da mesma forma, a carteira profissional de identidade do corretor de imóveis também está à disposição de vocês. Nós temos também o mural de oportunidades, é uma aba ali no site do Cresci. Então, são aqueles que estiverem buscando uma oportunidade, ou quem sabe amanhã depois oferecendo oportunidades para o mercado, pode utilizar também essa ferramenta ali. Eu quero também fazer uma saudação ao diretor Cezinho, nosso diretor pedagógico. Dizer que o Cresci, através de uma plataforma de ensino à distância, uma plataforma EAD, oferece cursos gratuitos de maneira semanal. Toda segunda-feira abre inscrições para os cursos gratuitos. Então, a gente sempre, na entrega de credenciais, a gente reforça essa pauta da atualização profissional, da busca pelo conhecimento, né, da sabedoria. O corretor tem que estar sempre buscando algo mais. Como o Júlio falou aqui, há 40 anos atrás, eu me lembro, né, a Guarida comprava páginas inteiras dos classificados, né? Anunciava contra a capa, era aquele monte de anúncio em jornal impresso. Hoje, praticamente, né, as mídias sociais, as redes sociais, elas terminaram com a propaganda impressa. E isso tudo anda muito ligeiro. Então, vocês vão ver ali cursos como lucro imobiliário, vocês saberem
Mas explicar para o investidor quanto que ele vai ter que pagar de imposto, documentação imobiliária, inferência estatística, locações, perito judicial, oratória e tantos outros cursos ali, como usar HP 12C, que eu tenho certeza que vão agregar valor à caminhada de vocês. Neste mês de abril ainda, nós estaremos abrindo mais uma turma do curso de perito avaliador. A gente sabe que na corretagem existe um tripé, que é compra e venda, locação e gestão de condomínios. Né? Mas a avaliação imobiliária também é um bom nicho de mercado. Muitas pessoas estão ganhando um bom dinheiro aí fazendo avaliação. Então eu faço este curso porque para ser perito avaliador é obrigatório fazer o curso. E o curso é gratuito. Então, para vocês terem uma ideia, na última, nós fazemos, digamos assim, por edições. Na última edição, nós tivemos uma turma com 500 inscritos. Tanto é que agora o nosso diretor aumentou as vagas. Porque eram só 500 vagas, agora estamos com 800 vagas para a próxima turma. Então, em seguida, nós estaremos divulgando, façam este curso. Eu tenho certeza que vai agregar um valor importante para o dia a dia da ação de vocês no mercado. Quero cumprimentar também o Pires, né, nosso coordenador da Comissão de Ética. Nós temos 4 turmas da Comissão de Ética, né, reforçando aqui a participação de praticamente todo o Estado nesta representação. Nós temos 46 seccionais ou sub-regionais, e as nossas turmas são compostas pelo pessoal do litoral, da serra, região sul, região da fronteira. Então, quero dizer a vocês que vocês receberam esta agenda, esta pasta, onde constam os endereços das delegacias onde o Cresci possui escritórios com estrutura física. Aliás, toda a estrutura física do Conselho do Rio Grande do Sul, ela está à disposição de vocês de maneira gratuita. Quando o Júlio diz aqui que ele fez um curso, uma palestra para os colaboradores da Guarida neste auditório, este auditório está à disposição de vocês também. Semana depois vocês precisarem fazer um treinamento, nós temos aqui um mini auditório que cabe 50 pessoas, nós temos o galpão crioulo ali embaixo, quem quiser fazer uma confraternização tem 30 lugares sentados ali com churrasqueira. E nas delegacias do PSI, vocês contam com um ambiente climatizado, parque tecnológico renovado, todas elas com a identidade visual padronizada, e nós criamos um espaço que a gente chama de espaço co-working, que é um espaço onde vocês podem receber o cliente, vocês podem imprimir um contrato, fazer uma reunião, que se chama sala do corretor de imóveis. Pá, eu fechei um negócio em Gramado, tenho que ir a Caxias receber um cliente, Pelotas, Rio Grande, Passo Fundo, Erechim, Torres, Capão, Tramandaí, Santa Cruz, Lajado, onde vocês precisarem, batem ali no Hamburgo, fechar negócio no aeroporto. Utilizem as dependências do Cresci. Vai ter sempre ali um chimarrão, né, um cafezinho passado, um chimarrão novo, e um sorriso no rosto de um servidor público, né, o Cresci é uma autarquia federal, nós fizemos uma última seleção pública recentemente. Nós somos auditados pelo Tribunal de Contas da União. Toda a nossa despesa e receita é publicada de 3 em 3 meses na internet, através do portal de transparência. A transparência nos atos da nossa gestão é algo interativo aqui, no que diz respeito a toda a metodologia e procedimento que a lei nos estabelece enquanto autarquia. Tudo é feito por licitações, pregões eletrônicos, adesões, atas de registro de preço. Então, a gente quer também trazer um pouquinho esse outro lado do balcão para que vocês entendam também como é que é o dia a dia do trabalho, da representação, da confiança dos colegas corretores nessa gestão. Quer dizer que nós também criamos um clube de benefícios que foi através de um chamamento ao comércio e ao serviço do Rio Grande do Sul para que conveniassem com o Cresci e oferecessem descontos para os corretores de imóveis. Nessa agenda aí tem 250 empresas parceiras. Às vezes é uma farmácia, um posto de gasolina, um hotel, um salão de beleza, um desconto no plano odontológico, num plano de saúde, na abertura de uma conta no banco, na redução de uma conta de luz. Então vale a pena dar uma olhadinha ali nessas empresas, porque às vezes um pequeno desconto no acumulado de um ano, ele pode representar um valor importante. Quer dizer que a gente também, na nossa profissão, pessoal, quero reforçar aqui as palavras do Júlio, existe muito da parceria. É muito importante te ver com o colega um parceiro, não um adversário.
porque ali muitas vezes vai se estabelecer até uma relação de amizade. Vocês vão fechar um negócio não só entre colegas, mas entre clientes também. Vocês passam a ser a referência do cidadão, do filho dele, do neto dele, ter uma relação de confiança e de amizade. Isso também é um desafio profissional que nos impõe a profissão. E nesse sentido, nós criamos algumas ferramentas para aproximar pessoas. Em 2017, nós fundamos o DTG Corretores da Tradição. Não só para aproximar pessoas, mas para também manter acesa a chama da tradição gaúcha aqui dentro da entidade. A gente, além disso, criou o motoclube, os corretores do asfalto, já mesmo o pessoal da Harley Davidson, da moto, mas também com esse objetivo. Às vezes eu não passeio de moto, no fim de semana troco o cartão de visita, quando ele fecha o negócio. Nós temos também os corretores solidários, que é um, digamos assim, uma plataforma, dentro da nossa plataforma ali, do site. Quem é doador de sangue, vai se inscreve. E eventualmente o Cresci faz um chamamento às doações. Esse tempo nós tínhamos um colega de Torres, leucemia, ele precisava de 100 bolsas de sangue. Fizemos um chamado, conseguimos atender o colega. Mais recentemente, a gente vem trabalhando também muito forte esta questão da valorização profissional. É uma interlocução mais propositiva com a sociedade civil organizada. O corretor de imóveis está lá na ponta da cadeia produtiva da construção civil, muitas vezes ajudando as pessoas a realizar um sonho de uma vida inteira, ou seja, o sonho da casa própria. Então, pessoas vão confiar a vocês talvez 10 anos, 15 anos de uma economia, ou 30, 35 anos de um financiamento. Então, é muito importante, não é, pessoal, que vocês façam, como a gente está aqui, com muito amor, com muito zelo, no pós-venda, que tenham cuidado, que conheçam o produto imóvel que vocês vão estar mostrando, orientação solar, proximidades, valor de IPTU, valor do condomínio, tudo na ponta da língua, né? Demonstrar o conhecimento fora a maletinha do MacGyver, né? Aí, que é para dar uma ajeitada no imóvel antes de mostrar. Nunca mostrem um imóvel antes de conhecer o imóvel. Conhecer o imóvel. Digo isso que eu sou neto de corretor, eu sou filho de corretor, eu me criei pequeno aqui em Porto Alegre, né? Acompanhando o pai nos plantões, muitas vezes 8, 9 anos, ficava ali decorado, comendo um pãozinho com ovo final de semana, né? Aqui se tem resiliência, mas com certeza vocês escolherão bons frutos. Aliás, quem planta trigo colhe pão, né? Quem planta vento colhe tempestade. Então, para que a gente possa colher bons frutos, a fórmula é essa aí, trabalhar bastante, arregaçar as mangas, acordar cedo, né? E ter muita dedicação. Mas com certeza, não existe mal que não se aduque, não existe mal que não se venda. As pessoas, elas casam, elas se separam, elas têm filhos, as necessidades, elas vão se modificando e o mercado imobiliário é vivo. E tem espaço para todo mundo. Eu quero dizer que o Cresci também vem se empenhando, como falei, nessa questão da valorização profissional com o slogan imóvel só com corretor de imóvel. Só vocês vão ouvir, às vezes, um rádio, ouvir um outdoor, um busdoor, uma propaganda de televisão. E mais recentemente, para fortalecer, não é, digamos assim, esta relação com a sociedade e marcar essa frase do imóvel só com o corretor, para demonstrar a importância do profissional na intermediação, nós também adquirimos uma unidade móvel. Nós chamamos, a campanha se chama Acelera Cresci. Né? Então, através dessa unidade móvel, que é uma van adaptada, formato de delegacia também, a gente vem participando de atividades, muitas relacionadas à construção civil, como a Construarte, a Multifeira, desde a construção civil de Santa Cruz, de Passo Fundo, mas também em eventos de grande público, onde a gente possa fazer uma interlocução também sobre prevenção a fraudes, dando algumas dicas ali sobre aluguel por temporada, entre outras. Então, nós estivemos ali na Expo Inter, estivemos no Festival de Cinema de Gramado, estivemos na Festa da Uva, em Caxias, estaremos, né, agora participando do balonismo, enfim. Então, nós estamos também fazendo esse tipo, né, de interlocução com a sociedade, com foco na valorização profissional. Nós temos ainda nas delegacias, aqui em Porto Alegre, na sala do corretor aqui de Porto Alegre, um espaço literário, que se constitui um empréstimo de livros para incentivar também a leitura daqueles que têm apreço por ler livros. Então, a gente tem também ali um espaço literário que se consiste no empréstimo de livros. Então, quero aqui mais uma vez cumprimentar a todos, dizer que hoje
Logo mais, o Cresci também estará tomando assento no plano diretor. Nós somos eleitos pela primeira vez aqui na história, digamos assim, desta formatação de plano diretor. Possui 27 cadeiras, são 9 entidades, uma será o Conselho Regional de Corretores de Imóveis. Sabe que é muito importante esse diálogo sobre a qualificação de espaços urbanos de uso coletivo. A gente tem visto transformações importantes na nossa cidade, a valorização da orla, mas desde pequenos debates sobre alturas, afastamentos, sacadas, garagens, subsolo. Então, o desenvolvimento urbano é orientado pela legislação. A gente às vezes vê uma região crescer por conta de uma modificação da legislação. Por exemplo, Xangri-Lá hoje é a capital dos condomínios, porque a lei permite, né, que ali se estabeleçam condomínios. Mas recentemente lá em Grana Soares não era permitido um condomínio horizontal por causa do trânsito. Então, através do trabalho foi feito um avanço na legislação para permitir condomínios horizontais. Então aqui é a mesma coisa, nós temos uma área de ocupação intensiva, uma área de ocupação rarefeita, nós temos as áreas de interesse cultural, as áreas de ambiência cultural. Eu preciso que, às vezes, sob o ponto de vista do corretor de imóveis, possa dar também ali a nossa opinião. Olha, vamos deixar construir, por exemplo, um prédio do lado da usina do gasômetro, né? Um patrimônio cultural edificado, nem do mercado público. Mas dizer que o bairro Petrópolis inteiro é patrimônio cultural edificado, será que nós não temos ali fazer talvez uma crítica, contestar este tipo de situação? Né? Então a gente precisa ter o nosso ponto de vista, olhar no corretor, para também fazer um diálogo com o futuro, sem comprometer a qualidade de vida das futuras gerações, é claro, mas também oportunizando a geração de emprego, de renda, a qualidade de vida. As pessoas vivem nas suas casas, as pessoas, ou elas têm uma casa própria, elas pagam aluguel. Nós vivemos, né, na cidade, então aqui nós também precisamos dar a nossa contribuição. E enquanto crescer, aqui em Porto Alegre teremos um assento para estar debatendo esses grandes temas. Conselho Municipal de Desenvolvimento Urbano e Ambiental de Porto Alegre se reúne ordinariamente todas as terças-feiras. Então, quero dizer a vocês que, com muita atenção, nós vamos também estar dando a nossa contribuição sobre este ponto de vista. Aqui em Porto Alegre e nas demais regiões, onde também o Cresci participa com os seus delegados, subdelegados, delegados adjuntos, todos os colegas corretores voluntários que também têm contribuído com este debate nas mais longínquas regiões do Estado. E para concluir, pessoal, para fazer o chave-chave e deixar uma mensagem para vocês, que eu acho que tem muito a ver com este momento aqui, que é uma palavra de entusiasmo. No momento em que o mercado dá sinais de reaquecimento, nós temos aí, recentemente a gente recebeu, inclusive, a visita aqui do secretário de Estado da Habitação, falando sobre o programa Porta Aberta e tantas outras situações que envolvem, não é, o mercado imobiliário. Então, e que diz assim, ó, pessoal: lute com determinação, abrace a vida com paixão, perca com classe e vença com ousadia, porque o futuro pertence a quem se atreve e a vida é muito para ser insignificante. Parabéns, sucesso, e que Deus ilumine a caminhada de todos. Muito obrigado.